Gente, continuando, eu estou colocando a sombra, ó, com a cor cinza, tá ok? Vou colocar aqui um pouquinho na parte de cima, tá? E na lateral aqui, ó, vou fazer a espécie de um contorno, certo? Bem simplesinho, tá bom? Coloquei algumas gotas, tá? Do diluente aqui no meu regador. E eu vou tá fazendo o preenchimento com branco, tá? Então, no primeiro momento, a gente vai apenas preencher, ó. Vamos preencher, sempre com a ajuda do diluente, tá? Pra facilitar aqui a pincelada. Certo? Ó. Muito cuidado na hora que for fazer o contorno aqui das pétalas do girassol. Pra não errar, porque o branco, quando a gente coloca ele onde a gente não precisa, pra tirar, é quase impossível conseguir, tá bom? Então, a gente vai vir, ó, fazendo o preenchimento, né? Pra gente tá vindo com a sombra e com a luz. Ó. Aqui na lateral, essa parte de baixo vai ser preenchida com preto, tá bom? Então, a gente já fez o preenchimento, vamos limpar aqui o meu pincel e vamos trabalhar com a cor cinza agora. Deixa eu só bater aqui a minha tinta, que tá muito grossa, tá muito quente. E eu vou vir com tinta de um lado só do pincel, colocando a sombra, tá? No primeiro instante, eu estou apenas depositando a sombra em cada local e venho agora esfumando essa tinta para não ficar uma marcação grosseira, tá? Então, eu vou esfumar com pincelada curta, porque eu não quero levar essa sombra pro meio aqui, tá bom? Essa partezinha aqui, ó, pode levar um pouquinho mais de sombra, tá certo? Porque tem a folha e tem as pétalas aqui também. Então, uma partezinha que normalmente fica mais escura, certo? Aqui, ó, abaixo aqui vai ter um pouquinho de sombra, tá? Só mesmo a sujeirinha, vou limpar o meu pincel porque tem excesso. E eu vou esfumando, ó. Tá? Tem que esfumar bem. Certo? Agora, vou marcar também um pouquinho a sombra aqui, ó. Nesse local. Ó. Vou esfumar. Pra mim ganhar leveza. Certo? Fica um tom bem claro na câmera, tá? Mas, pessoalmente, não tá tão clarinho assim. Agora, a gente vai estar trabalhando com o azul Caribe. Tá? Vou pegar só uma isca de nada do azul Caribe e vou colocar aqui nessa lateral, tá? E vou puxar desta forma assim, ó. Ó. Tá bom? O azul Caribe vai ser colocado aqui na parte de cima aqui, ó. Do bico do regador. Só um pouquinho. Na parte de dentro aqui do regador, eu também vou depositar um pouquinho desta sombra. Tá? Aqui, ó, nessa lateral também vai levar um pouquinho
desse azul Caribe, uma cor muito bonita. E aqui na parte de baixo também um pouquinho. Certo? Agora, com sépia, sem lavar o pincel, tá? Eu vou pegar quase nada de sépia, apenas sujar o meu pincel. E vou vir aqui, ó, próximo ao bico, fazendo uma sombrinha. Aqui, ó, também, certo? Nesses 3 pontos aqui. Aqui na parte de cima também do bico. Certo? Vamos vir com o preto agora pra gente tá dando aí a finalização, tá? Então, com o preto, eu vou fazer o preenchimento, ó, dessa parte aqui de baixo, que tá sem tinta. Tô com o mesmo pincel, o pincel número 10, porém, estou usando ele agora na vertical. Ó. Usa a largura do pincel para fazer o preenchimento, certo? Venho com a largura do pincel e eu vou fazer aqui, ó, um contorno, ó, em volta do bico do regador, certo? Fiz isso, vou fazer a mesma coisa aqui na parte de cima do regador, tá? Ó. Tá certo? Com o pincel bem em pé e usando o pincel de lado. Certo? Bem simples, né? Agora, com o pincel ainda sujo de preto, eu vou colocar uma manchinha aqui, tá? Onde eu coloquei o sépia, eu vou colocar uma manchinha de preto, como se fosse um descascado, tá? Nesses locais, certo? Vou esperar secar para depois iluminar com um pouquinho de branco, tá bom? Vou vir com o pincel filete, já que eu tô com a cor preta, e vou vir aqui, vou colocar uns pontinhos, simulando os furinhos do bico do regador. Pronto? Agora, a gente vai estar passando para as folhas, tá? Então, para as folhas aqui, eu vou usar verde musgo, vou utilizar também terra queimada e vou utilizar branco, tá? Se vocês não quiserem essas cores, pode estar utilizando outras, tá? Vou utilizar porque o acabamento do meu pano tem um tom de verde musgo, por isso vou estar utilizando essa cor, tá? Vou usar o verde musgo para estar escurecendo e dando um pouco de profundidade. Vou usar o mesmo pincel, vou fazer uma folha para que vocês possam estar vendo, certo? Vamos trabalhar nessa folha que está aqui, ó, por trás da alça e por trás do girassol. Então, com o meu pincel número 10, tinta de um lado só, eu venho dividindo essa folha e arrastando para a ponta da folha. Novamente, tinta de um lado só, eu venho da lateral arrastando para dentro. Certo? Com a minha cor terra queimada, um pouquinho de nada, eu venho dando profundidade. Então, onde eu coloquei o verde musgo, eu venho colocando um pouquinho da cor terra queimada. Vou lavar o meu pincel e vou entrar com a iluminação com a tinta branca, tá? Tinta de um lado só e eu venho aqui no centro da folha, arrastando para a lateral esse branco, tá? Tinta de um lado só, eu venho agora da ponta, arrastando o excesso do branco para o centro da folha, tá? Vou criar levuras enquanto faço isso, tá? No primeiro momento, a folha fica bem branca por causa da cor, mas depois que seca, o tecido suga esse branco e ele não fica tão branco assim, tá? Então, vamos trabalhar essas outras, ó, vou me organizar aqui, essas outras 2 folhas aqui, tá bom? Vamos usar as mesmas cores, o mesmo jeito de fazer.
Se você quiser fazer de uma forma que você já sabe fazer, pode ficar à vontade, certo? Lembrando que eu gosto sempre de combinar as cores com o acabamento do meu pano, por isso estou usando esses tons. Você, de acordo com o paninho que você está pintando, pode estar fazendo aí, certo? Ó, já coloquei o verde musgo, o terra queimada e vou iluminar agora a minha folha, ó. Tá? Agora, de fora pra dentro. Sempre criando as nervuras, tá? Vamos fazer essa outra folha, mesmo método, tinta sempre de um lado só. Ó. Ó, puxando para o centro, venho entrando com a cor terra queimada. Eu gosto bastante de inovar nas cores das folhas, tá? Agora, com branco, ó, de fora pra dentro. E aqui do centro para as laterais. Certo? Então, as nossas folhas estão prontas. Agora, a gente vai estar passando para o girassol.